Eu nem sei o que tá acontecendo, gente. Sei que já tô no aeroporto e já vai começar a viagem do líder, cara. Como assim, do nada? Paz. Como assim? Começou já a viagem do líder? Agora já é. Mano, a gente mal... Deixa eu ver um pouquinho mais tarde. A gente mal chegou da viagem do outro líder e já tá aqui de novo, mano. Tá legal, né, pai? Nossa, velho. Mano, não dormi nada, mano. Olha a hora que é, gente. 6 horas agora, 6 e 5, eu acho. Ó, 6 e 9 da manhã e inicia mais uma viagem do líder. Seja o que Deus quiser. E no caminho eu vou explicar melhor, porque eu tenho certeza que essa vai ser a melhor viagem do líder até agora. Que parece que a viagem é sua. Não é não? Parece que é. Ah, você vai entender. Vambora. Chama, bebê! Uma das melhores viagens do líder já começa assim, filho. Um avião logo cedo. Bora voar, moleque! Bora voar, que o bagulho vai ser doido. Uhul! Aí, ó. Chama, o tamanho da aeronave. É muito Márcio. Cara, é muito, mano. Você tá na última poltrona. Final. O líder sentando na última. É, não, acontece. Que porta aí, né? Eu deixei pra vocês estar num lugar melhor. Nossa, se me doido, que é isso? É, vamos dar uma apertadinha aqui. Vambora. Finalmente chegamos em Cuiabá, Chama, Mato Grosso. Meu Deus do céu, chegamos, gente. Chegamos. Já vou explicar como vai funcionar essa viagem aí pra vocês, mano. Foram 2 aviões, caiu, se levanta que a vida é assim, bora. Chegamos, meus amigos. E o líder da viagem dessa vez, eu nem consegui explicar, é o meu irmão Gui. Hoje a gente vai ter uma viagem legal. Ele tem o direito de levar um cameraman dele, também tá levando o Gabs. Com o Gabs, meu melhor amigo. Então é isso. Bora que bora. Tá vindo minha irmã, Renan, Boquinha, o Thiago, já vou explicar pra vocês, mas o Léo não veio. Ele tá alugando uma casa pros pais dele. Pera aí, rapidinho, deixa eu te interromper. Se você comprar um caminhão desse aqui, fazer projeto Mandelão, você humilha todo mundo. O que eu quero pro Mandelão, rapaz? Quer não? Mano, o Léo não pôde vir, mas tá tudo bem, né, mano? Mas essa viagem do líder, eu tenho certeza que vai ser a melhor de todas. Espera só, deixa eu me localizar aqui, que eu tô mais perdido de tudo. E aí vocês vão ver que o bagulho vai ser doido. Vambora, chama! Vai entrando, molecada, vai entrando. Uhul! Ei. Nossa, que ideia isso aqui? Ai... Senta aí do meu lado, Renato Garcia, senta aí. Agora a gente vai tentar alugar uns carros, porque nosso destino tá 80 km daqui do aeroporto. Eu quero uma Lamborghini, viu? Aventador. Aí, ó, conseguimos alugar um carro. Desse carro agora, a gente vai ter que rodar 80 quilômetros pra chegar no nosso destino. Mano, que confusão, velho, né? E alugar uma caminhonete, deu errado, depois não sei o quê. Primeira vez que eu alugo um Peugeot e a viagem já começa assim, mano. Então, lembrando, coloca aí, editor, o mapa aí, ó. Nós tá nesse lugar do Brasil, galera, em Cuiabá, Mato Grosso. Primeira vez que eu toco nesse estado, tá ligado? Primeira vez que eu venho pra esse estado. E calma que essa viagem vai ser a melhor viagem do líder, porque vai ser 3 estados nessa viagem. Calma que é bom. Vamos contar isso aí direito, filho. Só bora. Entramos, então, ó. Qual que é a minha equipe aqui? Equipe Alfa. Não, equipe Alfa, Kamikaze e Campers aqui. Sniper e Campers. Então bora, mano. Então, seguinte, a outra equipe tá no outro carro. Então bora. Olha isso. Tá ligado que eu vou ser o GPS? Que deles o carrinho, mano. Então bora lá, gente. Bora, vou botar o Waze aqui. Simbora que o bagulho vai ser doido. Vamos agora parar numa churrascaria e lá eu explico melhor pra vocês como vai ser essa viagem deles. Aí, ó, primeira vez dirigindo em solo mato-grossense. Tá? Eu já fui pro Mato Grosso do Sul, mas aqui é Mato Grosso, galera. É diferente. Nada a ver. Tipo assim, lá o mato é assim, aqui é grosso mesmo. Matão. É, mesma coisa. Mas lá, aqui tem Pantanal também, Boquinha? Tem. Tem Pantanal, brabo? Aqui que é o brabo. É? Então, já fui pra Bonito, em Mato Grosso do Sul, já fui pro Pantanal de lá, mas é a primeira vez que a gente tá no estado do Mato Grosso. Na verdade, Rê, onde vocês foram, no aqui da ONU, é o portal de entrada do Pantanal, mano. É? Lá é a primeiro bagulho, tá ligado? Entendeu. Aqui nós tá no meio de tudo. Tá no meio. É, então, mano, muito massa. E Cuiabá é onde? Cuiabá é aqui, onde vai tá? É Mato Grosso ou é Cuiabá aqui? É uma cidade de Cuiabá, caralho. Estado Mato Grosso. Cidade de Cuiabá. Entendi, entendeu? Então, mano, é isso. É, agora tem que achar um jeito de dar o retorno aqui. Foi meia hora você vai aqui, então, ó. É, eu vou aqui. É verdade. Então é isso, gente. Vamos procurar um lugar pra almoçar. Pelo que eu vi do avião lá de cima, galera, a cidade é bem bonita. Então um salve aí todos os inscritos de Cuiabá, Mato Grosso. Tamo junto! Uhul! Chama, filho! Bora! Aí, galera, chegamos agora numa churrascaria aqui, ó. Né, mano? Como eu tenho que tentar manter a dieta, porque tá próximo o campeonato eu e o Léo. Então tem que manter essa viagem na linha, moleque. Fica isso aí, meu jovem. Bem tradicional, senhor. Mano, manda isso aí pra mim, então. É bom, hein? Olha que belezinha. Chama, filho. Aí, valeu. Obrigado, viu? Aí, ó. Vambora. Se alimentar que hoje tem muita viagem ainda. Aí, ó. Tamo comendo aqui. Aqui, ó. Aqui. Aqui, aqui, ó. Ô, Dani. Aqui, ó. Ô, Renan. Aqui, ó. Nessa mesa. Todo mundo olha. A vergonha, mano, tá ligado, né? É vergonha, né? Mano, eu começo a gritar e todo mundo começa a sair. Mas nunca, sai daí, ô. Nossa, vamos, porque a gente parece tá bom, né? Então, bora lá tirar comida. O problema da minha viagem é a dieta, né? Vou viajar o ano inteiro, então. Aí, ó, terminamos de comer. Agora, bora pegar a nave nova. Irmãozinho, valeu. Obrigado. Chama! Valeu! Coloca aí o Waze. Vambora, gente. Bora agora que 80 quilômetros. Nossa, é longe. 80 quilômetros vai chegar a nossa pousada. E lá só vai ser lá que eu vou ter um tempinho pra falar o que não vai fazer. Vambora! Gente do céu, olha que coisa mais linda isso aqui. Olha isso. Tá no paraíso. Mano, eu não sei se é isso aqui que é a Chapada dos Guimarães. Porque eu sei que isso aqui é um cânion, tá ligado? É tipo um câniozão nervosão. Mano, muito grande, muito nervoso. Olha isso, mano. A gente tá cercado por essas pedronas, tá ligado? Parece meio que uma muralha, mano. Um bagulho que foi feito pelos deuses. Olha isso, mano. E é muito alto, gente. A gente tá indo numa pousada que vai ficar mais ou menos ali no meio de tudo. E vai ser massa. Eu trouxe o drone, mano, pra gente levantar o drone. Mano, você é louco, velho. Eu tô apaixonado. Cara do céu. Eu, sem dúvida, vai ser a melhor viagem do líder, mano. Olha pra trás, então, é mano. 3 estados. Nossa! Eu não tinha visto. Dá um zoom lá, Thiago, pra mim. Tá! Porra, viado! Cercado por montanha, mano, caralho. Muito pesado. Mano, pra príncipe. Que lugar caralho. Nervoso. Imagina um parapente. Isso que é o primeiro estado. Tem um segundo e terceiro estado ainda. Que tem tudo a ver com isso aqui ainda. Mano, não, é outro bagulho, outro clima, outro rolê, mano. Tô muito doido. Olha lá, viado. Nossa. Não, é bonito, meu cara. Sorte que aqui é fresco. É, aqui tá foda. Nossa, mano, aí. Olha, aqui é pedra pra tudo. Mano, muito massa, velho. Ah, tô enjoado também, só tem rocha aqui. Chega. É, chega. Que massa, mano. Então é isso, mano. Vamos ver. Ai, caralho, os caras vão achar que eu tô busando pra eles. Mano, então é isso. Assim chega na pousada, já é o lugar mais bonito, eu vou filmando pra vocês. Mas que lindo. Chegamos nossa pousada. Aqui, Chapada dos Guimarães. Ó, abriu. Coisa linda. A primeira coisa que eu quero fazer já é subir o drone aqui. Quero finalizar esse vídeo com o drone, tá ligado? Nossa, mano, tem piscina pra caramba. Olha aqui a vista, mano. Olha, coisa linda. Deixa eu vou já colocar aqui na piscina, já na vista aqui, ó. Olha que pirambeira. Nossa, viado, isso. Caraca, viado, que não dá nem pra ver direito, mano. Caralho, velho. Ô, massa, hein? Olha, é o fim. Mano, tá tipo num... Eu fim do preço. Nossa, mano, imagina um parapentezinho correndo, ó. Nossa, nossa senhora. Ah, já quer ser expulso do lugar, já. Vamos pro nosso chalé. Expulso sem vergonha. Chama. Então bora. Nossa, cadê o drone? Quero já, vamos conhecer nosso quarto. Mas antes eu vou dar um presente pra você, ó. Um chinelo? Chinelinho. Graças. Chinelinho novinho. Let's go. Então bora. Aí, ó. Vamos ver aqui. Você deu 105? Deles. Nossa. Caramba. Quem é mais gordo? Eu sei agora. Ah. Sou mais espaçoso, né, pai? Então você já sabe, né? Mais gordo. Sabe quem manda aqui, né? Mais gordo, né? Mano, olha. Dá pra levantar o drone daqui. Nossa, aqui é o lugar do Narga, mano. Gente, olha essa vista. Mano, o Gui já ganhou ponto. Mano, vocês não estão ligados à imensidão que é isso aqui, que eu não consigo filmar pra vocês. É tão longe que essa nuvem branca aqui não dá pra ver direito, velho. Mas tem que ir lá, vai ver. Nossa, vamos bolar o Narga? Mano, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar os drones pra carregar. Que chalé top, mano. Eu acho que eu vou dar pra você, hein? Não, não posso ir, não. Que isso? No nosso banheiro, Thiago? Eu quero trocar. No nosso banheiro? Não, não posso ir, não. Dessoca aí. Ô, Boquinha. Ô, Boquinha, no nosso banheiro, viado. Não, cagão, eu sou um homem casado. Cuidado, meu morto. Tem chave, não? Ele vem no nosso... o Thiago não tá nem no nosso quarto, velho. Mano, seguinte. Então o Boquinha vai ficar aqui, eu aqui. Amanhã o Márcio vem. Narigudo? É, o Márcio, nosso amigo, tá vindo também. Então ele vem aqui pra pousada com nós. Então, bora preparar o drone, moleque. Já. Bom, galera, é o seguinte, consegui carregar meu drone aqui. Já deu até uma baixada aqui nesse sol, tá ligado? Já umas 4 horas da tarde. E, mano, eu juro, eu nem... Até meio que dormiu. Eu falei, nem vou olhar o lugar que eu quero olhar de drone, moleque. Quero olhar de drone. Então é o seguinte, eu vou levantar ele aqui e agora vocês vão ver junto comigo. Nem quero olhar esse lugar de drone, eu quero assistir o seu vídeo. Tomar nos dois. Bom, galera, então vocês estão vendo eu aí através do drone, ó. Tô saindo do nosso chalé. Esse é nosso chalézinho. Nossa, mano. Então primeiro, vamos conhecer aqui a nossa pousada, certo? Vou levantar um pouco mais aqui pra galera não assustar. Então aqui a gente consegue ver um mini golfe, tá ligado? Um campo de mini golfe. Eu tô até pensando em fazer um campeonato ali, porque a gente nunca jogou golfe, então legal. E aqui, ó, várias piscinas, tá ligado? Ó, tem uma piscina aqui, ó, uns tobogã, com umas crianças brincando ali, com um bar bem legal, certo? Aqui uma outra piscina. E, mano, se você observar, ó, o lugar é bem grande, mano, ó. Tudo isso aqui, ó, é nossa pousada, velho, ó. Vou vir aqui pra direita, que é onde a gente entra com o carro. Inclusive, ó, você pode ver meu carro tá aqui, ó. Esse é meu carro, vermelhinho aqui, ó. E aí, mano, ó, quer ver? Você vem pra cá na pousada, que essa pousada é gigantesca. Eu nem fui nessa piscina ainda, mano. Tô com muita vontade. E você vê que legal dessa pousada aqui, ó. Tem que ter umas paradas aqui de energia solar, mano. Olha isso, ó. Placa solar, tudo nele, ó, que é aqui o solzão de rachar. Tem um campo a gente jogar uma bolinha se a gente animar, tem um campo ali de tênis também, enfim, e aqui fica o paraíso, mano. Olha isso aqui, gente. Mano, é um precipício. Nossa, Thiago do céu! É um precipício, mano. Olha isso, mano. Eu vou meter o louco, velho. Eu vou lá pra frente. Vamos lá. Ó, dá pra ver o drone, ó. Olha isso, galera. Olha, isso aqui é a Chapada dos Guimarães, tá ligado? Nossa, tem uma parada aqui pra helicóptero, parece. Olha isso, mano. Olha as montanhas lá atrás. Esse lugar tudo reto, tá ligado? Olha as montanhas zona. Um lugar top pra voar de parapente, velho. Olha isso. Tem umas casas aqui, ó, que é só as mansão, viu? Ó, olha lá, ó. Só as mansão, moleque. Olha aí, ó. Daí tem essa parada aqui que eu acho que é onde a gente vai de a pé ou de carro. Que é tipo uma... É um lugar onde você vai com o carro pra tirar umas fotos, tá ligado? Ó, olha que legal, gente. Pra gente ver o pôr do sol, o nascer do sol, sei lá, olha que legal, ó. Você vem com o carro até ali, ó. Muito massa. E aqui já é um abismo, ó. Se olhar aqui pra baixo é um abismo, aí você olha pra frente, pá! Tem essa vista maravilhosa aí que vocês estão vendo, mano. Olha isso. Mano, muito massa, muito legal esse paredão de pedras. Que coisa incrível, mano. E lá tá a nossa pousada, ó, bem lá longe, ó. Tem até umas trilhas que ele falou que dá pra gente fazer aqui. Olha que legal esse paredão aqui, ó. Não tinha visto, ó. Olha que massa, gente. Mano, muito incrível esse lugar. Tipo assim, a pousada já é fenomenal, tá ligado? Mas essas paredes rochosas. Olha que só essa cena, galera. Olha isso. Mano, isso aqui é coisa de 200 metros da gente, mano, ó. Olha isso, velho. Olha isso, mano. Esse paredão. Que coisa linda. Meu Deus do céu. Boquinha do céu. Você vê como que é isso aqui. Sério mesmo? Vem aqui, vem aqui. Ó, nossa pousada tá lá, né? Tá pegando, tem. Nossa pousada lá, né? Olha aqui. Nossa, é muito alto. Mano, é muito alto. Nenhuma cachoeira, onde que é aí? Então, não tô vendo nenhuma cachoeira aqui, não. Diz que tem umas aqui perto? Cachoeira gigante, hein? É? Não sei onde que é. É. Enfim, gente, então é isso. Bonito. Já vou voltar, porque já a bateria vai apitar. Mano, que lugar sensacional. Então deixa eu voltar meu drone aqui. E, mano, que eu falei, que lugar sensacional. Chegou, chegou! Ó, vou ensinar vocês, calma, distorcida, como pega um drone, ó. Pegando aqui. Ai! Ai! Nossa! Você ia chapar o drone ali. Não, mas foi um bagulho de defesa dele, que você põe a mão e vai subir. Aham. Mano, olha, a bateria mano, deu olha também. Olha o tamanho desse drone, velho. Olha o do Thiago. Não. Nossa! Até na vida real, né, Thiago? Tem as coisas maiores mesmo. Não, não sei não. Eu não posso te dizer o mesmo, viu? Mano, ó, os dois acabou de sair aqui da piscininha. E aí, como tá a piscina? Mano, é quente, é gostosa. O tobogã é nervoso. Tem dois tobogã lá nervoso, hein? Nervoso, mano. Então vamos? Então bora. Bora. Então, galera, é isso. Então agora eu vou gravar com a GoPro. Eu indo pra piscina aqui, mano, pra gente terminar de mitar nesse vlog aqui, que começou a viagem do líder. Ah, antes de tudo, calma, antes de tudo, verdade. Eu tava esquecendo já, mano. Bom, galera, nossa, eu tava esquecendo, porque assim, o que aconteceu? Essa viagem, mano, ela veio do nada, já logo cedo. Mano, eu já acordei perdido, o Thiago perdido, todos perdidos. E quando a gente menos percebeu, a gente pegou dois aviões, que eu não filmei pra vocês. A gente veio parar aqui no Mato Grosso. É, Lucas, editor, meu melhor editor do Brasil. Quero que você coloque agora o mapa e deixa só a parte do Mato Grosso e uma ponta vermelha onde a gente tá aí, pra vocês entenderem aqui, certo? Cuiabá. Por que eu acho que essa vai ser a melhor viagem do líder? Porque é o seguinte, vamos reformular. Editor, agora, ó, deixa espaço aqui, Gabs, pro mapa do Brasil. Coloca o mapa do Brasil aqui. A viagem do Boquinha foi em Tocantins aqui, ó. Então coloca a imagem do Boquinha aí, a gente foi pro Jalapão, certo? A minha viagem foi no Amazonas, que é nesse estado maior aí, gigantesco, estado de Amazonas. Foi uma viagem com o Richard, foi magnífica. A viagem do Thiago Reis foi no Rio de Janeiro, foi nesse estado aí, certo? Então esses três estados aí que tá aparecendo foi nessa viagem do líder. Agora, editor, mantém a gente aí. Agora a viagem do Gui. Começa no Mato Grosso, coloca a imagem do Gui no Mato Grosso, que é um estado. Depois a gente vai pra Rondônia. Pescar. Que, mano, é aqui do lado, já é outro estado, segundo estado. Vai ficar uns dias lá. E depois de Rondônia, coloca aí a terceira imagem do Gui. A gente vai pro Acre. Finalizar com a chave de ouro. Ou seja, a viagem do Gui são três estados. E não tinha na regra do líder se isso podia, não. É, tava aí, mano, quem quiser fazer isso parece. Eu fui lá e falei. É, tipo assim, eu peguei 15 dias no Amazonas. Ele catou esses dias e, mano, e transformou em vários estados. Então, mano, é um bagulho que ninguém tinha pensado ainda. Então, vai ser o bagulho mais foda de tudo. Porque a gente já chegou num ambiente meio rochoso, de pedra, piscina. Daqui a pouco a gente vai estar no rio pescando. Do nada a gente já tá no Acre vendo dinossauro. Mano, é muito louco. É coisa louca. Tem muito passeio. E amanhã mano, aqui vai ter um passeio muito Que lindo. Youtuber foi pro Acre, tá ligado? Não, mano, é porque quem é do sul, o Acre tá muito longe. Tá. E quem é da Bahia, o Acre tá muito longe também. Então, mano, o Acre... Só que quem tá no Acre sabe que Londrina é longe do Acre e Bahia é longe do Acre. Tá. Não é que é longe de tudo, mano. Então vai ser, mano, nossa, eu queria muito conhecer esse estado. Então, mano, a gente vai estar passando, às vezes você que mora no Acre, você que mora em Rondônia, a gente vai estar passando aí, moleque, ó, e tá filmando sua cidade. Então é isso, galera, se você gostou do vídeo, deixa muito like. Agora bora terminar com um videoclipezinho na piscina, certo? E é nóis, se você gostou do vídeo, deixa o like, tamo junto, é nóis e...